Bom dia, campeão. Bom dia, família. E aí, acordou com o despertador? Ah, o despertador já me aplaudiu hoje, ó. Bateu pau. É isso aí, velho. Salve, turma. Terceiro dia começando. Já tomamos café. O nosso principal programa, nosso principal objetivo hoje é fazer aquelas gravações que antecedem a luta ali, aquelas filmagens já com a roupa da UFC. A gente vai estar cobrindo tudo aqui, ok? Obrigadão, galera, que está participando aí. Vamos lá, pro terceiro dia. Os... É um negócio assim, ó. Do lado. Vai pro vlog. E aí, vai, meu irmão? Tem que ir. Tá na carcaça, Rafa? Olha lá, ó. Tá na carcaça aqui. Porra, vai. Olha aí. Vlog. Bom dia, meu bonito. Ontem ele tava reclamando que tava com papada. Ó, cabeça alta aí, ó. Ai, ótimo. Sensacional. Desenhos internos, né?
sobe mesmo o peso. Drill, corte de peso. It's for him. Yeah, yeah. Is he gonna try it on? No, not me. No, is he gonna try it on? Yeah. Thank you. A demo. Salve, turma, seguimos com o dia mais de compromissos, né? Rafa teve que fazer a filmagem, aquelas sombras que vocês estão vendo aí. E a gente está seguindo aqui o dia. Continuamos na perda de peso, mas Rafa está tranquilaço pro peso, tá faltando apenas 3 quilos para a gente bater o peso. Isso aí a gente tira em treino, tira de desidratação. Então, graças a Deus, tudo certinho. Como vocês estão acompanhando aí, a grandiosidade aqui do UFC é incrível, como nós somos tratados. Ver a galera passar, ver os ídolos passar aqui é surreal, surreal. Então, segue a gente, ainda tem mais. Yeah. Mostra a mochila, mostra a mochila. E aí, irmão, agora tudo certo? Começou agora. Hã? Agora tá valendo. Viu? Agora tá valendo, né, velho? Demão com sua mochilinha. Aqui mostrando que o trabalho de panturrilha tá em dia. Isso é bullying, viu? Isso é bullying. Não me bulle não, né? Não me bulline não, né, velho? Olha lá, contraiu agora, velho. Contraiu. Contraiu, contraiu. Ficou nervoso. Ficou nervoso. Agora, Demão, vai dormir com ela abraçada. Yeah. Yeah. Demora. Mic check 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by heat. The one they call the goat, shape me on the beat. Gumbo shambo, that's a dope bar flow. Turn by the side, jimba, y'all want the turkey to yo. Demon show, make your shape, what you just died with the teeth. Step inside, do them, some will beat up, come with our beats. Some will defeat with shots and beat these. Some you shot beats, I'll achieve. Some you got these, y'all. Do down, sweet cheese, a dive you down. Walk you so high, down, be so walk, be so. So do play, top. Essa é barril, hein? Essa é barril. Demístico, nosso empresário também treina. É nosso campeão. Fechou os 40. Fechou os 40. E aí, campeão Rango? Show de bola. Dieta. Dieta do campeão. Show de bola. Tudo certo, tudo dando pazão. Você vê como é que Rafa tá perdendo bem o peso. Comendo macarrão e frango agora aqui no almoço. E tá tudo certo. E tá tudo certo. Vai dar tudo certo. Yeah. Atenção, turma. Vocês logo vão estar sabendo dessa notícia, mas aproveitando você que tá acompanhando aqui o nosso vlog diário. Notícia importante para você que vai assistir o UFC. A luta de Rafael mudou, a gente recebeu essa bomba aqui hoje, mudou, que seria a primeira luta do card preliminar, não vai ser mais, Rafael vai fazer agora a última luta do card preliminar. Então, a gente não sabe o motivo, não me perguntem o que aconteceu, a última luta seria de Rafael dos Anjos contra Geoff Neal, não sei o que aconteceu, a luta mudou, não sei para onde foi a luta de Rafael dos Anjos, a gente vai receber, só que a gente recebeu essa notícia hoje, confirmaram que a luta de Rafael Cerqueira será a última do card preliminar. Pra gente é bom, muito bom,
mais audiência, o mundo todo vai ter, se já tinha muita gente vendo, hoje vai ter mais gente ainda, o ginásio vai estar mais cheio, Rafael acostumado com isso, vive na guerra, mora na guerra, brinca na guerra, beleza? Então, anota aí, se você é 11 horas, vai ser um pouquinho mais tarde agora, provavelmente 14 horas, 14h30, fica atento, velho, fica atento, o card tá bombado, velho. Card preliminar, são, se eu não me engano, são 6 brasileiros no card preliminar. O evento top. A card principal, só estrela. Então, anota aí. É evento pra você assistir da primeira à última luta. E a estreia do nosso campeão aí. Deus queira, vai dar tudo certo. Vai dar, já deu. Beleza? Então, anota aí. Última luta do card preliminar. Minha Rafa, me explica aí. Por que que você tá andando pelo hotel todo de essa etiqueta da camisa nova da UFC aí? É o QR Code dele. Vem cá, é pra chegar no Brasil e vender ela como não tivesse sido usada? Pode falar pra ninguém, não. É, me explica aí, explica aí. É presente, é presente. É pena de arrancar, é o quê? É presente, homem. É pra vida, galera, aí que você tá usando aí com a etiqueta pra cima e pra baixo. É moda ver alguém usando isso aí, é o quê? Diga aí, diga aí. É bonito. E pra dizer, galera, você vê que eu tô mentindo, ó, galera. Aqui, ó. Nem vi, mas tudo bem. A etiqueta, o cara tá rodando pelo hotel assim, ó, ó. Já com a etiqueta aqui pendurada. A galera tá achando que é algum tique. Lancei a moda, vou lancei a moda, lancei a moda. Então você já sabe que se vocês comprarem alguma coisa, o Rafael ganhar, sabe que é usada. É seminovo. É seminovo. Viu? Uma parada usada com a etiqueta. O cara tá desde manhã com essa camisa, com a etiqueta rodando. Diz ele que não viu. Não vi não. Aqui, galera, todos os atletas têm direito à massagem. É só marcar esse profissional aqui. Ele fica disponível para todos os atletas. É só você marcar. A gente marcou sessão para Rafa todos os dias que a gente chegou. Ele vem fazer. Depois do treino, acabamos de fazer o treino. E ele vem para a sessão de massagem. É isso aí, velho. É outro mundo. É outro, exatamente, outro mundo aqui. Os atletas são tratados como príncipes. Ali, comer alguma coisa. Hoje parece que vai estar tendo evento no shopping. Ou no shopping não, na arena aqui do lado. Muita gente na rua aqui. Hoje vocês viram que ontem a gente passou aqui, tava vazio. E hoje tá cheio de gente aqui. Descobrimos o que vai ter aqui. Backstreet Boys. Os coroa voltaram a dançar. E vão dançar aqui hoje com essa galera aí. Manda aí, Rafa. Manda aí, Rafa. Aí, ó, tô te machucando. Hoje aí, ó, Backstreet Boys vai estar aqui na área. Você que sou da antiga, Carlos Boi. Você que tu é fã, Carlos Boi. E aqui, ó, esse passou aqui, tá bagunçando. Já tá todo mundo dá uma chegada lá. Dá uma chegada lá pra ver como é que nós temos. Vocês, primeira mão, galera do blog, estamos aqui, ó, no UFC Fan Experience. Espero que fala assim, né? Inglês fraco da porra. Welcome! Vamos lá, galera. Ó o demão na área. Estamos chegando aqui, ó. Primeira mão. Down.
Na trocação aí. Ô, botou? Derrubou o Jones. O Moradinho derrubou, hein? Tá. Bora, Morado. Bora, Morado. Bora, Moradinho. Defende, Nemo. Defende, Nemo. Nós quatro, velho Moura, olha lá, o um recorde aqui, cadê? 12º, ó, braço todo bate forte ainda. Terceiro dia de passagem pro UFC. Hoje a gente terminou aqui no UFC Experience, né? É, aqui dentro do logo do lado do ginásio. Vocês viram aqui o ginásio? Logo do lado do ginásio, hoje vai ter Backstreet Boys aqui. A gente tá logo atrás aqui, então. Amanhã tem mais. Brigadão, parceiro, todo mundo aí. Oi, tá chegando a hora. Oi, espero que você goste. Você é apaixonado, vai tocar aqui hoje, oi. Exatamente. Galera, muito obrigado. Acompanhe, amanhã é o dia de te bater o peso, sexta-feira de manhã a pesagem, ok? Acompanhe a gente, tamo junto, vai dar tudo certo. Se vocês viram, já falei aqui, a luta de Rafael mudou, vai ser agora a última luta do card preliminar. Muito obrigado por tudo, tamo junto, valeu galera, todas as mensagens do Brasil que estão mandando pra gente. Amanhã tem mais, continua. Osso.